podermos estar mais uma vez aqui na nossa querida Itaguari, na nossa terra natal, na nossa cidade natal. Então, aqui diz muito para nós. Com muito carinho, um abraço e boa noite da Luciana. Boa noite, meus amigos! E o boa noite da Ana Lúcia. E um abraço e boa noite, Doriana, para todos vocês. Boa noite, gente! Que maravilha! É tão bom se sentir em casa, né? Exatamente. Oh, Ana Lúcia, e vamos primeiramente agradecer a Deus por este momento tão bonito, né? Este momento abençoado. Exatamente. Que eu sei que Deus está presente aqui nesta festa tão linda que todos os anos acontece na glorificação do santo nome de Jesus, né? A Companhia dos Três Reis significa louvar e glorificar o nascimento de Jesus. Exatamente. Então é por isso que tem esta grande alegria aqui em todo mundo, celebrando o nascimento do Salvador do mundo, nosso Senhor Jesus Cristo. Cadê os aplausos para Jesus? Mais forte, eu quero mais forte. Mais forte. Mais forte. Amém. Graças a Deus. Glória a Deus. Glórias a Deus. Que maravilha! Meus amigos, e nós aqui estamos com o propósito de falar pouco e cantar falar mais. Falar pouco e cantar mais. Porque tem alegria muito grande de estarmos aqui com os nossos irmãos André e Andrade, né? Que a gente tem, assim, pouquíssimas oportunidades, né, Ana Lúcia, de cantar juntos. Exatamente. Junto. Hoje, graças a Deus, por isso que eu falo, a gente está em casa. Graças Vocês a Deus. Todos são nossos irmãos, a gente sente todo mundo aqui família. Nosso abraço para todos os itaguarinos, os visitantes, os foliões, as cozinheiras. Nosso abraço a todos os artistas que aqui já passaram. Nosso abraço e nosso carinho. Exatamente. E vamos de música para vocês para matar a saudade. No Dó Maior, Toninho, a filha que volta para matar a filha saudade. Que quem souber cantando com as irmãs freitas. Quem souber, pode ver. Mama.
Conde Freitas, Borboleta, mais ou menos assim, maior. Com muito isso. Carinho pra todos vocês, mais ou menos assim. Segura lá, Toninho.
maravilha. Obrigada, muito obrigada. Toma um copinho, toma um pouquinho de água, garota. Deus, por um momento é pouco, né? Nosso abraço, o nosso carinho. Eu quero agradecer todos vocês aqui presentes. Quero agradecer o Tio Matuto, a Rosinha, toda a família Matuto, né? Que recebe, não só na Companhia de Reis, mas todas as vezes que a gente vem, né? A Itaguari nos recebe de coração, né? E esta família maravilhosa acolhe as irmãs Freitas, André e Andrade, todos os foliões da Companhia dos Três Reis Santos, né? Todos os itaguarinos, né? A casa deles realmente é uma casa de portas abertas, né? Lá é corpo, alma e coração. Que Deus abençoe esta família maravilhosa, abençoe todos os itaguarinos, né? Este povo abençoado, nosso querido povo da Itaguari. Exatamente, vamos quero mandar um abraço também, Ana Lúcia, que acabou de chegar, o Paulino, né, da dupla de Paulo e Paulino, a Tereza, sua esposa, né, ele está aqui prestigiando, né, a Companhia dos Três Reis Santos, né? Graças a Deus, cada vez chegando só mais os artistas boa. Que vieram de Cuiabá, né, Campo Grande, que canta bonito, que vieram de Campo Grande, de São Paulo. Exatamente. Olha, são tantos lugares de Goiás, de Anápolis, Brasília, Goiânia, o nosso abraço, o nosso carinho. E a gente vai de música. Vamos fazer este bloco para depois a gente fazer a homenagem. Ok. Ok? Ok. André Andrade, um beijo para vocês, meus irmãos, amo vocês. E hoje aqui, né, graças a Deus, só tá faltando uma, né, dos nossos 11 irmãos, né? Isso. Era 12, mas vocês sabem que recentemente o Manuel, que inclusive, né, residia aqui em Itaguari, está no plano eterno com Deus. A gente não pode deixar de falar, porque às vezes é triste, mas é uma verdade. E que Deus nos põe de pé, porque Deus é grande, né? Ele nos coloca de pé. E aqui no dia da
do seu dia final aqui, do sepultamento dele. Nós tivemos o apoio, o carinho de todo o pessoal de Itaguari. Nosso abraço, nosso carinho a vocês. Meu beijo para minha cunhada Luzia, para todos os meus sobrinhos, né, Ana? Exatamente. Nossos sobrinhos. Com certeza, minha madrinha Luzia, um beijo. E vamos de música? Cantar. Vamos nessa.
tocou bastante. Olha que lindo, o pessoal cantando afinadíssimo. Muito afinado. Se tivesse ensaiado, não cantava tão bonito. Mas foi porque não ensaiou, aí ficou bacana. Vamos com mais música. Índia do Araguaia. Thank you.
Que maravilha, que coisa bonita, né, Ana Lúcia? Demais da conta. Graças a Deus, a gente é muito feliz de estar aqui ao lado de todos vocês. Deus nos abençoando com mais um ano de vida, né? Aqui festejando o nascimento de Jesus. E alguma coisa que é André e Andrade já estão preparadíssimos ali e a gente vai falar pouco. Esta música que nós vamos cantar agora. Tá ok. É uma música que vocês já conhecem, porque ela é uma, além de uma música, é uma oração. E que eu quero, com esta música, homenagear um folião que todos vocês conhecem, que nos deixou assim com muita saudade. Um folião da voz abençoada, né? Que quantas vezes ele proclamou aqui o nome de Jesus nessas ruas aqui de Itaguari, nas fazendas, e por onde ele andou, passou, proclamando o nome de Deus, né? Em forma de canções. E eu vou dizer para vocês, se houver alguma falha, vocês nos desculpem, porque nós não somos os titulares, né, da música. A gente simplesmente participou com ele. É o Luizinho Fulião. Vocês conhecem. Cadê os aplausos para ele, né, gente? Inclusive, a Luciana arrumou um papel assim, bonitinho. Não, tá bom. Organizadinho. É só para não esquecer a letra. É, e eu quero mandar também com muito carinho para a esposa dele, né? A Valdivina, né? A Divina, né? A Divina, isso. Ela está aqui presente. Para todos os foliões, para todos vocês. Se houver alguma falha, vocês nos desculpem, né? Porque o titular dela é o Luizinho, né? A gente simplesmente, assim, cantou com ele. E agora nós vamos nos atrever a fazer aqui, Deus e nós três aqui. Exatamente, vamos cantar então? As Sete Dores de Maria. E quem souber pode cantar com a gente. Segura lá, Toninho. Vamos nos acertar aqui no compasso. Pronto, Toninho. Vamos achar o compasso direitinho. Filha dor de Maria, é profecia de Simeão, dizendo que uma espada transpassaria seu coração. A terceira dor de
dos reis. Toda a força divina seja bendita, louvada e glorificada. Que maravilha, né? E... olha, todo mundo gente, cantando com as irmãs Freitas assim, ó. Me leva, segura na toninha. Todo mundo se maior, me leva. Todo mundo cantando com a gente assim. Se maior. Um dos nossos compositores, Orival Siriano, para todos os artistas, os cantores que já passaram por aqui, senhor João Batista, Noeli, nosso carinho, é uma danada de apaixonada do meu saudoso compadre, né, que a gente amava, hoje a gente ama a memória dele, meu saudoso compadre Milton Lamas, copo de cerveja, para todos os apaixonados, segura lá, Toninho, se maior. Eu sou a mesma do passado, do presente.
vocês. Antes eu quero agradecer a presença de todos vocês e pedir, rogar que Deus abençoe a vida, a caminhada, os familiares de cada um de vocês aqui presente, né, Ana Lu? Exatamente, né, Luciana? E prometendo com fé em Deus no próximo ano. Em nome de Jesus. Agradeço ao tio Matuto, a Rosinha, a família dos Procópio, a Luzia, né, e toda a sua família. É, todos os itaguarinos, os nossos parentes, os Souzas, né, Ana Lu? Exatamente. Os Souza, os Freitas, né? Exatamente. E todos a nossa família, que vocês são nossas famílias, né? Todos nós somos irmãos em Cristo. Com certeza. E a barranqueira, olha, chegou. Olha que barranqueira linda. Gente, olha que moça linda, maravilhosa. Ela vai dar uma aterrante para vocês. E nós vamos agradecer a todos. Que Deus abençoe a todos. Grande abraço a todos vocês e a todos os artistas que aqui passaram o nosso abraço. Como é que o seu nome, linda? Boa tarde, Itaguari. Boa noite. Sou a Manuela Berranteira. Vim tocar um berrante para vocês. Olha, gente, isso aqui é ela. Cadê os aplausos para ela, meus amigos? Oh, Goiás! Cadê os aplausos? Que música é cultura e nós precisamos deixar as nossas raízes, a nossa cultura para as nossas futuras gerações e ter muito cuidado com as crianças, porque eles vão ser uma réplica do que nós ensinamos para eles. Então vamos pedir a Deus e passar para eles bons exemplos. Olha que maravilha dessa garota, né? Uma artista. Cadê os aplausos para ela? E não vamos esquecer. O nosso abraço, Ana Lúcia, eu quero mandar um grande abraço também para o Padre Aguinaldo, Padre Wellington, né? Exatamente. Que a gente tem um grande carinho, um grande respeito para eles. Agradecer as autoridades civis e militares, né? As autoridades eclesiásticas. Nosso carinho a todos, nosso muitíssimo obrigada, nosso carinho com muito amor. Que Deus abençoe a todos vocês e até o ano que vem, querendo Deus. Um abraço e uma boa noite, Dona Luciana. Tchau, gente. Ana Lúcia. Beijo, gente, tchau. Fechando com chave de ouro.